Prova de vida é aquela, né, que todo ano aposentado ele precisa ir até uma agência bancária, levar os documentos ali, provar, né, que está vivo para poder receber o benefício. E por causa da pandemia, a prova de vida está suspensa desde o mês de março, tinha prazo de suspensão aí até setembro. E o INSS, né, correu atrás de tentar fazer essa prova de vida de uma forma virtual, para não expor esse idoso que faz parte do grupo de risco. Quem vai dar detalhes para a gente sobre como vai funcionar é o Irler Castro Vargas, que é gerente executivo do INSS aqui em Goiás. Irler, explica para a gente como que vai funcionar essa prova de vida virtual, por meio facial ali, como que o idoso pode fazer? Nesse primeiro momento, ele vai funcionar como uma plataforma de teste, né? São selecionados aí 500 mil beneficiários do INSS em todo o país. Desses 500 mil, 44 mil segurados somente no estado de Goiás. Como vai funcionar isso, né? Através do aplicativo que já existe, o aplicativo Meu INSS, o segurado ele vai entrar nesse aplicativo mediante um login próprio dele, ele vai fazer ali o reconhecimento facial, posicionando a câmera junto ao seu rosto e fazendo esse reconhecimento, e a partir desse momento a prova de vida será feita sem a necessidade do segurado estar se deslocando aí à agência bancária. Como que esse idoso sabe que ele vai ter que fazer? Ele vai ser contactado e é obrigatório, porque já passou do prazo para esses idosos, que tem que fazer? Como é que é? Sim, a prova de vida ela é obrigatória, apesar de que nesse primeiro momento, até a princípio até setembro, essa prova de vida está suspensa em virtude da pandemia do Covid-19, mas esses segurados, eles por obrigação, eles devem sim entrar no site, porque a partir desse momento, essa prova de vida ela é feita de forma eletrônica, não há mais necessidade do comparecimento e do deslocamento do segurado até a agência bancária. Então assim, esses que foram contemplados, eles têm a obrigação de entrar no site e fazer essa prova de vida. Vale ressaltar também que é uma segurança tanto para o segurado, como também para o INSS, evitando aí várias fraudes de recebimento de benefícios indevidos. Agora a gente está falando de um público idoso, né, que às vezes não tem esse acesso à internet, essa facilidade de entender ali. Tem algum meio, algum lugar que ele pode procurar ajuda ou precisa pedir para um parente ali? Como que faz? Sim, esses primeiros selecionados, por isso que está funcionando como uma forma de teste. Esses selecionados são segurados, que o INSS já tem o conhecimento de que eles têm sim esse acesso ao Meu INSS. São pessoas que estão acessando sempre, né? Pessoas que buscam aí sempre esse recurso através do aplicativo. Então ele vai funcionar com essa base de teste nesse primeiro momento, justamente para evitar que o segurado ele seja contemplado e não tenha condições de acessar o Meu INSS. Em um momento posterior, sim, se isso der certo, aí será distribuído para todos os outros segurados do INSS. Normalmente a prova de vida ela segue um calendário, de acordo ali com o aniversário, para a pessoa ir até o banco, né? No aplicativo vai ser da mesma forma? Vai ter um calendário a ser seguido? O calendário ele segue o mesmo, da mesma data que ele realizava a sua prova de vida no banco, ele vai ser necessário ele fazer essa prova de vida através do aplicativo. Lembrando que todos esses que foram contemplados aí com essa nova forma de fazer essa prova de vida, eles já têm aí essa prova de vida em atraso, por conta aí dessa paralisação em virtude da pandemia. Tá certo, muito obrigada pelas informações. Só reforçando, então, a partir do dia 20 de agosto já é possível fazer essa prova de vida aí digital, de forma facial. É a modernidade ajudando aí no tempo de pandemia também.